um jogador a menos, você defender bem também é virtude. Então o Flamengo tem muito mérito na vitória. Mas realmente, se você analisar o início do lance dos dois gols, eu acho que é uma jogada para finalizar na área, e não finalizando, tomou um contra-ataque sofrendo um pênalti. E o outro, uma falta que se reclamou do árbitro, que a falta era a nosso favor, a falta foi contra. Quando ela bateu lá, com o cruzamento do gol. Então, se você computar as oportunidades que o Flamengo teve no Brasil, foi muito poucas. Mas defender também é mesmo. Né? Teve uma vantagem de 2-0, claro que jogou muita responsabilidade para cima de nós. Nós jogamos em 3/4 do campo, que é mais difícil do que pouco, porque a gente bate muito pouco. Ao invés de chegar numa bola no fundo do campo, fazer o cruzamento, eu botei dois homens, um ficado em cima de cada zagueiro, começando a meter um pouco a bola de frente. Mas não é por forma de luta, foi muita luta, foi muita vontade, mas claro, cometemos erros e não levaram nunca levado. Futebol é assim, né? Eu acho que hoje eu tive um primeiro tempo, por exemplo, uma atuação excepcional do Souza, né? O jogador que mais finalizou o gol. Você depois tem uma chance clara de finalizar um gol, não finaliza. Isso ocasionou o primeiro gol deles. Então, assim, mas o que é o clássico? Ele é sempre, eu falei isso antes do jogo ali também. Quando você me entrevistaram, eu falei, o clássico ele é decidido em detalhe. Né? Nós não conseguimos bater nenhuma falta rápida, porque sempre o jogador do Flamengo se colocava na frente da bola. Então, eles foram mais espertos do que a gente, né? Erraram muito pouco. Nós tivemos alguma oportunidade, o goleiro deles esteve muito bem. Mas não deu, mas isso não abala. O legal foi chutar. A torcida que fica em cima aqui, eu não sei se falar qual é. Nossa, está do mais alto mesmo, está do mais alto. Andando, incentivando os jogadores, mesmo depois do jogo. Porque nossa preocupação é outra. Nós queremos ganhar, não queremos perder para o clube, queremos jogar melhor, queremos ter um jogo. Mas há uma preocupação maior no quarta-feira, óbvio. Né? E você vê, hoje não pude ter o grupo, foi até bom de repente, vamos ver se dá para ele na quarta-feira. O Edinho já não dá. Correr risco muito grande com o Diguinho, mas não senti nada, está legal. Agora vamos contra a competição, que é o que a gente queria. Não queríamos perder hoje não. Temos tudo correndo muito para tentar algo melhor. Mas o Flamengo tem muito mérito nisso, pelo menos na, principalmente pelo segundo tempo que fizeram. Abel, quantas vezes que você comentou sobre o jogo, você fez questão de citar aquele lance anterior ao primeiro gol do Flamengo, quando o Rafael, ao invés de chutar um gol, fez um cruzamento, você na hora ficou muito chateado com a situação, comentou várias vezes sobre isso. Você conversou com o Rafael sobre isso? Você acha que isso, de fato, pesou para o resultado final? Isso aí, o desabafo foi mal. Eu acho que é importante, quando você tem a chance de chutar, você chutar. Você não tem que passar a responsabilidade. O Rafael, provavelmente, no dia do momento, ele vai jogar na quarta-feira. O Rafael tem que saber, ele está falando algo dele. Né? Eu acho que o atacante tem que ter sempre a missão do gol. Agora, o cara não é o Rafael, ele tinha que ir como um todo. Né? Porque a jogada foi colocado no fundo do campo, talvez tenhamos sido precipitados também na maneira que fomos defender aquela bola, porque parar na frente do jogador, fizemos um pênalti de repente necessário. Né? Então isso engloba toda uma equipe. Mas um lance, eu não falei o nome de ninguém, eu falei que o lance, ele se inicia numa jogada que você pode chutar em outro chute, tem que chutar. Então esse é o detalhe do clássico, é sempre assim. Tanto na vitória como na derrota. Então, na verdade, faz a diferença. Se você reparar, o Flamengo, mesmo com um jogador a menos, errou muito pouco. Porque se encolheu um terço do campo, os outros gols ficaram metendo bola, de mais de peito, tentando dar jogada mais de fundo, como começou o segundo tempo. Não, depois começou a meter bola dentro de imediato. Então, para quem defende e está de frente, isso facilitou. O
Abel, o tempo é curto, você já tem que pensar no Samora quarta-feira. Os quatro jogadores hoje, principais do elenco, talvez você hoje até preservou o Deco, o Fred, o Antônio, o Thiago Neves. O caso mais preocupante é o Thiago Neves, que saiu do jogo com Boca, ainda sentindo muita dor na coxa direita. Você já tem uma definição, você vai poder contar com esses jogadores, já tem a certeza dele para poder participar? Ou vai... Como é que está a situação, principalmente do Thiago Neves? Não é confortável. Claro, tem três dias até o jogo. Ele se comportou muito bem no jogo lá. Eu não tirei, não reclamou de nada. Piorou um pouquinho. Né? É aquele negócio, né? A gente. Lá é um jogo com a escada. É a escolha, então. Eu sei com ele. Você acha que não está 100%? Ele é melhor ficar um jogo fora do que 3-4. Mas o Thiago é muito guerreiro. Ele tem muita vontade. Vamos aguardar até quarta-feira para ver se ele tem condição de jogar. Se não tiver, a gente vai pensar no bicho. Gabriel. Gabriel. Diante da atuação do Santos, como você vem destacando no primeiro tempo, uma atuação muito boa. Você acha que o jogador ganha pontos para ele ocupar essa vaga do Thiago Neves ou realmente de repente fica entre a Sobe, Janzinho e Wagner? Como é que você está vendo isso? Não, ele fez uma partida muito boa, né? Depois do tempo ele foi segundo volante. Não dá para te falar ainda que o que vai acontecer porque a característica é totalmente diferente. Né? Nós com outra equipe já temos um modelo, uma maneira de atuar. Então a gente tem que ser muito consciente naquilo que nós queremos. Mas vamos aguardar. É melhor aguardar do que a gente falar uma coisa para você agora de repente depois fazer outra, entendeu? Porque no primeiro que não passa na minha cabeça é ficar chuteado. Vou esperar até o último momento que ele possa jogar. Porque nós não tivemos tanto cuidado no jogo de hoje, mas tenhamos uma equipe inteira na quarta-feira. Não aconteceu problema com ninguém, a não ser com o Edinho. Mas o Thiago a gente vai guardar. Tomara que ele possa jogar. Se não jogar, mas claro, a partir de amanhã a gente já começa a pensar no substituto. Abel, que é a sua direita, boa noite. O que deu certo no segundo tempo com o Fluminense? No intervalo você fez duas alterações. Eu conversei com os dois jogadores que iam entrar, o Samuel e o Garoto Wallace. Eles disseram que a jogada que foi pedida foi a jogada aérea, né? Para aproveitar o Rafael Moura e o Samuel também alto no fundo do campo. O Fluminense teve o domínio do jogo também no segundo tempo, mas a atuação do time foi melhor no primeiro tempo. O que não deu certo no segundo tempo daquilo que você planejou? Eu acho que o tempo 10 minutos, com a lateral bem aberta, sobre o Barreto, procurando fazer 2-1 no Galeado com o Wagner e o Souza com o Alisson do lado direito em cima do Magal. Nós conseguimos chegar no fundo do campo. Aí depois, começamos a meter a bola na área e meter a queda. Vai dando desespero, vai passando o tempo, você não consegue marcar o gol. Aí começa a agir com o coração, né? Começa a pensamento. Acha que tudo que a bola você meter aberta, você vai ter. Vai levar essa prioridade. Naquele vamos, o juiz estava impedido. Mesmo assim, tivemos duas, três boas chances. Errando o goleiro Paulo Vitor foi muito bem. Então é isso, ficar dois para que eles começassem a ter que mandar o lateral, a gente jogar com o lado do campo. Porque tinha que jogar para mais. Né? Eles fizeram duas linhas de quatro, rodavam, o cara do lado oposto da bola. Era para a gente rodar essa bola também, sair do lado do Caleta, vindo de mim, ou no soro, do rodar no Alas, e vice-versa, do Alas no Diguinho, para chegar no Caleta. Mas jogada de muito campo, muito jogada intermediária. E o Flamengo defendia muito bem. É que eu digo. Naquele momento 2-0, a estratégia do Flamengo foi correta. E defender também, mano.